Eu preciso te ter. Meu fechamento é você, mozão. Eu não preciso mais beber e nem fumar maconha, que sua presença me deu onda. Não é essa música aí que fala Meu Pau Te Ama? Sim. Mó lixão do caralho, hein, cuzão? E esse lixo tá fazendo sucesso pelo Brasil, seu cuzão. Eu prefiro morrer de fome do que cantar isso aí. Ah, chave, vai se fuder. Eu prefiro morrer de fome do que cantar isso daí. Muito louco som, cuzão. Escuta aí, ó. Eu gosto de você, fazer o quê? Meu pau te ama. Dá essa porra aqui, ô vacilão do caralho. Me devolve essa porra, mano. Você quer esse rádio? Então engole, filha da puta.